Olá pessoal, Fernando Silva com mais um vídeo aí para o canal. Se inscreve no canal, deixa o like e ativa o sininho para notificações de vídeos novos. Alô YouTube, o som que vocês estão ouvindo aí de fundo não é aqui na nossa residência, tá? É lá na rua, só para deixar registrado aí para não dar direito autorais, ok? Gente, é o seguinte, eu tô aqui com essa Shinerais, tá? Essa moto aqui é do meu sogro e ela apresentou um barulho aqui no motor, gente. Essa partezinha aqui, um barulho, mais um barulho mesmo. Eu vou ligar para vocês ver o tipo de barulho e também vou mostrar para vocês como resolver, ok? Então vamos ligar a chave aqui. Chave ligada, né? Tá ligada a chave, vamos dar partida. Gente, olha só. Olha o barulho. Vocês estão ouvindo? Ó, que barulho deu. Então, o barulho é aqui, ó, na tampa do magneto aqui, ó. Vamos tirar essa tampa aqui e vamos ver o que acontece com ela, ok? Por que tá dando esse barulho, gente? Vamos tirar. Ó, gente, vou tirar os parafusos, tá? Vou dar um pause aqui para vocês não ficar muito cansativo o vídeo. Tirar aqui, gente. Gente, vamos ver o que tem aqui, que problema é esse. Pessoal, vocês estão vendo aí, né? Ó, aqui tá a bobina do magneto, aqui tá a bobina de luz. Opa, olha pessoal, o defeito. Gente, já achei o defeito, ó. Aí. Folgado, ó. Aí não desclassificando nem o mecânico, nem a oficina, nem nada. Então não quero aqui repudiar nada. Eu tô apenas mostrando aqui o que você pode fazer em casa, somente isso. Você pode economizar um dinheiro, tá bom? Então, gente, ó, Shinerai com barulho. Então, antes de mexer no motor, abrir, fazer alguma coisa, verifica aqui, ó. Tá vendo? Ó, folgado, ó. Aí, meu sogro ficou 2, 3 dias. Ele trabalha com essa moto parada, como eu também trabalho. Tive o tempo de mexer, mas hoje eu pego mais tarde, aí eu mexer, ok, pessoal? Então, gente, se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, deixa o like. Se você acha que eu mereço um inscrito, me ajuda, tá bom? Se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho para notificações de vídeos novos. Fazendo isso, eu vou cada dia me motivar a fazer mais vídeo, tá bom? Porque se o conteúdo tem cabaré essa noite, vai ajudar pessoas, quem sabe alguém tá aí também com esse mesmo problema, tá? Então abre a tampa do magneto, tira os parafusos, puxa de lado, tá bom? Não precisa de saca de nada, não cai óleo, tá bom? Você pode tirar de boa, não vaza óleo. Às vezes, mas eu vou tirar, vai arriar o óleo, vai cair o óleo. Não sai óleo, tá bom? E aí você aperta esses dois parafusos aqui, ó. 1, 2, 1, 2, tá vendo? Folgado, ó. Aí por isso que a moto ficou com esse barulho aí, ok, pessoal? Eu vou apertar o parafuso, vou fechar e vou mostrar pra vocês ela ligada e funcionando. Já já.
Pessoal, é o seguinte, ó, apertei já, tudo firme, ó, tá vendo? Agora eu vou colocar aqui, né? Meu filho Kainan tá dando auxílio aqui, porque tenho como pegar com as duas mãos, né? Pronto, gente, agora eu vou só apertar o parafuso, tá? Os parafusos aqui. Como parafuso errado. Pronto, pessoal, vou apertar aqui o parafuso, tá? E assim que eu apertar, aí eu já volto para mostrar para vocês funcionando. Pessoal, acabei de fechar aqui, né? Coloquei os parafusos e agora a gente vai testar, né? Vou ligar a chave. Liguei a chave. Agora vamos testar. Ó. Olha aí, pessoal, bem silenciosa agora. Aqui, ó. Vamos ligar de novo. Pronto, gente. Concluído, né? Livrou aí meu sogro de ir para a oficina e gastar uma grana. Pessoal, se você gostou desse vídeo, mais uma vez, se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho para notificações de vídeos novos. Outro sim, se você acha que eu mereço um inscrito, se inscreve nesse canal, me ajuda. Valeu!